vou. Com medo, mas vou. Rapaz, eu já tô dizendo aí, buscava pra ficar lá dentro do XCO pra me socorrer. Foi? Vai, corre assim, esse é o CO paeca. Meu peba. Se ela tomar, quem vai arrastar a carcaça dela lá de cima sou eu, viu? Ah, minha filha, aqui... Aqui passou... Hein? Quem me dera? Pensei que tava cheia, garoto. Onde é que enche, hein? Só Deus. Ei, não vá aqui hoje, viu? Olha, só agradecer também a presença aí do vereador Jorge Vieira, viu? Barra não pegar Roma agora com uma fusão dessa, hein? Vamos testar hoje aí. É outro nível, viu? Isso aqui tem uma surpresa pra se organizar aqui antes. Olha só, atenção, galera. Atenção, galera. Agora ele vai ganhar o Amador B, né? Em seguida, Amador Cadê? Todo mundo já vindo. Foi chocolate. Foi chocolate. Um abraço, tchau pra todo mundo.
foi para. Traz aí! Já cai! Bora, bora! Ai! Que foi, homem? Na hora! Esquece de mim, não! Bomba, bomba! Rapaz, só lá! Pega aqui, ó! É a mangueirinha dentro, viu? Uma mangueira dentro. Isso, treino. Campeão, quebra! Só pra eu não ficar só. Para não, Enia, para não, vai! E a perninha começou a subir ainda, viu? É. E a minha, que eu tô parado? Já bati você andando, pra não dizer que você é parado. Você é covarde. Não, é bufa não, é? Passador.
Bora, cuida! Vai, Levi, esquerda aqui. Vai. É brincadeira, né? Desconectou o homem, viu? O homem desconectou. Direita, direita, direita. Thank you.
Vai pra onde, Mar? Acho que deram uma queda. Perdi o GPS, não deu o resto da lombar. Tô aqui só me arrastando com essa lombar, velho. Só pra completar. Não embala muito não, que não passa direto. Não embala muito não, passa foi? Já se abaixou, assim mesmo. Cai, cai, não toca nada aí. Dê doce pra aquele cabo ali, por favor. Agora, irmão. Coca não tem. Oi, oi. Abre isso aí, isso aí. Abriu, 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 abriu. O que foi? Engraçado, reconhecimento do cabano zero. Oi! Não sobe não, mano.
Vou vender. Vende não. Nem perigo. Aqui até dá. Acaba só o covarde, viu?